até de dia. Tudo jogado, jogado. Até morrer. Isso aí que é cerimônica, mãe. Mãe, escreve uma carta pra mim, mãe. Comida ruim, comida com merda, tudo com merda aqui. Nós estamos comendo aqui. Se eu quero ir embora, esse lugar infernal. O SBT Repórter hoje convida você a visitar o inferno, um lugar de onde quase sempre só se consegue sair morto. Quem atravessa as portas desse mundo sabe que tem apenas o bilhete de ida. É o mundo dos loucos, o hospício. Pior que isso, é o manicômio judiciário. Um depósito de gente. Homens que um dia, e sem que a ciência pudesse explicar, perderam a razão. Acharam a loucura, a insanidade. Sempre guinado aí, tá vendo? É injeção. Injeção. Alucinados, muitos deles se transformaram em feras. E é entre essas feras que o repórter Heraldo Pereira foi buscar material para a reportagem que você vai assistir agora. Os personagens dessa novela real, dessa história de terror, vivem aí. Um conjunto de prédios cercado pelo medo. Por trás das enormes muralhas, 600 homens vivem um mundo paralelo da insanidade. Misto de colônia penal e hospital psiquiátrico, o manicômio fica a 38 quilômetros de São Paulo, na cidade de Franco da Rocha. Vamos descer agora para conhecer os principais personagens dessa aventura no Juquiri, a cidade dos loucos. Benedito Donato Rebouças, 51 anos de idade, conhecido aí como Zorro. Matou 3 pessoas na rua. Depois de preso, matou mais 8. Eu acho muito mais bonito o nome assim, por exemplo, de Satanás do que de Deus. Apesar das drogas usadas, sabendo. Isaac José da Silva, estuprador e assassino impiedoso. Estava com uma arma qual. Tão cruel que ganhou o apelido de capeta. Fui obrigado a carregar 14 tiros no elemento que estava violentando a criança. Aquele tempo regresso. Esse é Sansão, que um dia tinha um nome, Ernesto Tomazelli Filho. Preso por um pequeno furto, foi parar lá. Matou 2 homens a cabeçadas. Dos seus 50 anos de vida, 30 passou aí. Carne e alegria acompanha o meu coração. Roberto Peuquer chocou todo o país em 87, matou a família inteira. Eu estou muito Limousine, é chamado assim porque foi preso dirigindo um carro de luxo depois de arrombar a casa de um governador. Eu já troquei uma ideia com a imprensa, falei sobre a violência. Na minha opinião, a violência deveria ser encarada como um conceito mais amplo. Mas, em geral, quando se fala em violência, as pessoas pensam logo no caso particular do ladrão, naquele tipo de pessoa que prejudica bens ou agride pessoas. Mas se esquecem da violência constitucional, que pode nascer de um sistema político e econômico baseado na exploração do homem, onde poucos se enriquecem às custas da miséria de muitos. Nessa violência politicamente consuetudinária, essa politicália, é mais perigosa e cruel do que a violência individual de um alienado mental. Uns acham que são Napoleão, outros David Copperfield. Laerte Pereira da Silva roubava ouro de cadáveres. Hoje pensa que é o maior mágico do mundo. É tudo um vaso perfeito. Você seria capaz de imaginar que esse homem está preso por ter estuprado as próprias filhas? Vou levar os dois sete. É no 7, senhor de 7. Não vai fazer nada com vocês, não. Respeita vocês. O SBT Repórter registrou o isolamento e o abandono em que vivem esses condenados pela justiça. Farrapos humanos que pagam suas penas entre muralhas e que também estão presos nos labirintos da própria mente. A sociedade prefere esquecer que eles existem e as famílias fingem que eles nunca existiram.
Com quem que você quer falar? Com a minha mãe, ela chama Maria Aparecida Ferreira. Quem? Maria Aparecida Ferreira. Quem é? Minha mãe. Meu nome é Marcelo Pardo. Eu queria que minha mãe viesse me visitar. Eu faz tempo que ela não vem visitar. Meus irmãos também viessem. Então, mãe, se a senhora estiver ouvindo, gostaria que a senhora viesse me visitar pelo menos uma vez. É impossível ignorar tanta amargura e tanto desespero. A maioria desses homens que está jogada no manicômio judiciário nem sabe mais onde encontrar a família. Alexandre, um dos internos, teve mais sorte. O que a gente tem, na verdade, são algumas indicações. O endereço exato a gente vai descobrir. A partir de pistas fornecidas aqui e ali, números telefônicos e uma velha carta, o SBT Repórter chegou finalmente à Dona Auxiliadora, mãe de Alexandre. Eles não se encontram há muitos, muitos anos. Dona Maria Auxiliadora? É. A senhora? Sim. Bom dia, tudo bem? Como vai a senhora? Tudo bem? Tudo bem. Nós somos do SBT. Ah. Nós temos uma fita aqui, nós queremos mostrar para a senhora. Eu me chamo Alexandre Henrique Laves. Gostaria de entrar em contato com a minha família. Minha mãe mora em Osasco. Meu irmão chama Cleito Tadeu Laves, mora em Carapicuíba. Manda um recado para tua mãe aqui. Então, mãe, se ela estiver ouvindo, gostaria que a senhora viesse me visitar pelo menos uma vez. Conversar com o médico aqui, o doutor, o diretor da casa. Fico agradecido, mãe. Meu irmão Cleito também. Como é que está o coração da senhora ao ver o seu filho novamente? Em pedaços. Querendo resolver sem poder. É muito triste. Vixe, Maria. É de doer. A senhora quer mandar um recado para o Alexandre? Quero. Então, a senhora pode mandar um recado para ele. Ai, meu Deus, peraí. Alexandre. Eu gosto muito de você. Eu gostaria muito que você estivesse junto da gente aqui. E eu vou te visitar e vou precisar assinar algum papel para você sair. Você vai sair porque eu vou assinar, né? E espero quando você sair de lá, você cria muito juízo e fica uma pessoa boa, calma e não faz mais nada de errado para você conviver com a gente. Vamos visitar o Alexandre, então? Vamos? A polícia vai chegar! A polícia vai chegar! Daqui a pouco você vai ver o encontro emocionante de Alexandre e sua mãe. Antes, nós vamos percorrer a cidade dos loucos. Pátios, corredores e solitárias que se confundem com o labirinto das mentes de seus habitantes. O inferno de Franco da Rocha foi criado há exatamente um século. Desde 1898, milhares de homens e mulheres passaram por aí. Uma pesquisa da Universidade de São Paulo revelou que de cada 100 condenados, 60 saem do manicômio judiciário dentro de caixões. Entre os negros, essa porcentagem é muito maior. 90 em cada 100 nunca mais verão o mundo que existe do outro lado das enormes muralhas. Todos que vieram parar nesse inferno têm contas para acertar com a justiça. São assassinos, ladrões, estupradores, homens impiedosos. Muitos já se transformaram em farrapos humanos, vivem como animais. Isso aqui é abóbora. Comida daqui é higiênica. Você tem coragem de comer? Oi? Você tem coragem de comer? Eu já almocei, obrigado. A AIDS também é uma ameaça mortal na cidade dos loucos. Enquanto nas ruas a doença atinge 3 pessoas em cada 1000 habitantes, aí de cada 1000 internos, 700 pegam AIDS. Alguns aidéticos se mutilam para ameaçar os funcionários e os próprios companheiros com sangue contaminado. É assustador, mas não se esqueça de que estamos falando do inferno. Apesar do tratamento que recebem, das injeções com tranquilizantes, muitos condenados continuam violentos e perigosos.
Quando sofrem ataques de loucura, são levados para solitárias. É um lugar proibido para as câmeras, porque na solitária, esses homens se transformam em feras. Ficam nus durante semanas, tomando injeções para controlar a fúria. Injeções que substituíram os terríveis choques elétricos. Andar entre feras exige muito cuidado. O assassino mais perigoso do Juqueri é esse homem. Zorro carrega 11 mortes nas costas, mas isso não pesa nada na consciência do matador. Você matou 11 pessoas e tentou matar tantas outras que você nem se lembra mais. O que te levava? Me levava? É o sentido, assim, de um dever, achava que era um dever que eu tinha, um dever que eu tinha que cumprir mesmo. Zorro, o matador. No próximo bloco, o perfil de um psicopata. E também um homem que violava cadáveres. Hoje, ele pensa que é David Copperfield. É fácil, mano. Obrigado. SBT Repórter, volta já. Um caminho sem volta. Quem entrou no manicômio judiciário para pagar suas contas com a sociedade, descobriu o que é descer ao inferno. Esse é um lugar onde não faltam demônios. Em Franco da Rocha, maldade se confunde com loucura. Benedito Donato Rebouças, o Zorro, tem 51 anos e 11 mortes nas costas. Foi preso quando tinha 20 anos. Já passou a maior parte da vida na casa de detenção e no manicômio judiciário. Ele conta essa história de ódio e assassinatos com um sorriso nos lábios. Foi preso por quê? Homicídio. Quantos homicídios? 2, 3 homicídios. 3 homicídios. 3 homicídios. E depois? Na cadeia. Quantos você matou na cadeia? Na cadeia com 8 homicídios. Então, ao todo, você matou quantas pessoas? 11. 11 pessoas? Ainda tem umas tentativas, né? Quantas pessoas? Eu não tenho bem lembrança, não, mas tem umas 4 tentativas de homicídio, sabe? Você se arrepende desses assassinatos? Não, não me arrependo, não. Da forma que, da mesma forma que eu matei, eu podia ter morrido também, né? Eu encaro que foi assim uma execução que eu tinha que fazer mesmo. Por quê? As pessoas falavam que eu escutava vozinha, mas eu não escuto vozinha, não. É a sinceridade, é a realidade mesmo. Eu sou uma pessoa diferente dos outros. Porque desde quando eu vim pra cadeia, lá fora, assim, tudo, eu sou uma pessoa completamente ligada assim, com o próprio mundo, você acredita nisso? Você matava com faca. Faca. O que você sentia quando você matava uma pessoa? Não sentia nada. Não sentia nada. Eu achava que eu encarava como um dever assim, de fazer aquela execução. No meu lema assim, de cadeia, é sair pro recreio assim, entre os companheiros e não levar desafio pra dentro do meu xadrez. Né? Porque eu ficar dentro da cela sozinho, remoendo aquela mágoa, aquela desfeita que o cara me fez às vezes no parque, eu não aguentava passar uma noite. Você tinha que matar. Ali da noite tinha que matar, tinha que morrer. Depois de tanto tempo isolado, punido pelos crimes que cometeu, Zorro ainda defende uma estranha filosofia de vida. Se for necessário fazer uma escada de cadáver para subir na vida, o faça, para mais tarde não ser o degrau de alguém. Quer dizer, então, ou você vai fazer a escada ou vai ser o degrau de alguém. Então você tem que manter o qual é o projeto. Você acredita em Deus? Eu acredito. Acredito em Deus. Eu acredito em Deus, mas eu sou meio contra, assim, viu? Eu aprecio, assim, eu acho muito mais bonito o nome, assim, por exemplo, de Satanás do que de Deus, né? Por quê? É um nome mais bonito. O nome de Deus é um nome, assim, meio desagradável. Eu não gostava muito do nome de Deus, não. A sociedade que se proteja. Zorro, como todo prisioneiro do Juqueri, quer ir embora. Você quer voltar para a rua, você quer voltar para a sociedade? Quero voltar, é lógico. Você já cumpriu 31 anos. 31 anos. Você acha que está na hora de voltar? Ah, já está na hora, está na hora. Está na hora. E eu pretendo sair para a casa do meu sobrinho, meus parentes, no Paraná ou Mato Grosso.
E tem uma vida sem crime. Trabalha junto com eles lá, né? Durante muito tempo, Zorro foi companheiro de cela de João Acácio Pereira, o bandido da Luz Vermelha. Ele recebeu o apelido porque invadia casas ricas para roubar usando uma lanterna. Matou 4 pessoas e estuprou várias mulheres. Um gozador ou então seria um anormal à procura da verdade? Em 1997, as portas da cadeia finalmente se abriram para a Luz Vermelha. Depois de cumprir mais de 30 anos de pena, ele era um homem acabado, bem diferente do ladrão glamuroso. A vida em liberdade durou pouco. Meses depois, João Acácio foi abatido com um tiro durante uma briga de bar. Você acha que o Luz Vermelha estava pronto para ser reintegrado à sociedade? Para voltar à sociedade? Não estava. Estava. Aquilo não estava, era... Uma coisa que eles não deviam ter feito era ter voltado lá para Santa Catarina, né? Você espera sair quando da cadeia? Estou aguardando agora. Fiz um laudo aí, né? O laudo que eu fiz, não vem a resposta até agora. Mas eu espero que até o ano que vem, ou até o ano 2000. Até em 2000, acho que eu saio. O ano 2000 está chegando. A lei determina a libertação de quem já cumpriu 30 anos de prisão. Com João Acácio também houve polêmica. O promotor público tentou evitar a saída de Luz Vermelha, mas ele foi considerado apto a encarar novamente a sociedade. Será que Zorro, um homem tão perigoso quanto Luz Vermelha, também vai ter o direito de voltar às ruas para tentar uma vida normal? Qual é a coisa que você mais gostaria de fazer? Correr mundo. É correr mundo. Por quê? Correr mundo. Correr mundo. É... Pra conhecer. É, desaparecer, cada vez mais longe. Cada vez mais distante. Agora, dá as 3 caixas pra mim. Então tem 1, 2, 3. Até que vai na mão, assim, bem no peitado. Então vai na mão, tem 3 caixas. Tem 1, 2, 3. É isso? É. Esse homem pensa que é David Copperfield. Ele é mágico na Cidade dos Loucos. Laerte, o mágico maluco. No próximo bloco ele ensina como sobreviver no inferno. Você vai conhecer também Sansão. Aquele tem de regresso. Um homem que mata outros homens a cabeçadas. Depois do intervalo. A sensação que fui cruel, mas cruel é aquele que não sabe agir. E muita gente que diz, eu fiz, e nunca serei feliz. Muitos habitantes do manicômio judiciário até parecem pessoas normais, mas todos os que estão lá cometeram algum tipo de crime. Alguns mais cruéis que outros, todos esses homens foram trancados no hospício porque a justiça os considerou loucos. Deveriam ficar em tratamento só por algum tempo. Deveriam receber alta para poder cumprir suas penas numa prisão comum. Deveriam. Na prática, a alta quase nunca ocorre. A maioria que entra no manicômio judiciário acaba recebendo, na verdade, sentença de prisão perpétua. Quem entra na Cidade dos Loucos não sabe se um dia vai conseguir deixar esse inferno. Você poderia imaginar que por trás da aparência inofensiva, esse homem foi capaz de estuprar as próprias filhas? Também atacou dezenas de outras mulheres. Flávio Soares está aí há 5 anos. No Juquiri, ele é o maluco beleza. Yeah.
Nesse inferno não existem pessoas normais. Todos são considerados loucos pela sociedade. Mesmo esse homem, Laerte Pereira da Silva, um mágico habilidoso, é um paranoico, segundo os psiquiatras. Veja como foi o encontro dele com o repórter Heraldo Pereira. Se eu for fazer isso, ele nunca vai fazer. Tá, vai ser mal, vai junto. Opa! Então é como um filme, no baralho. A mão tem que trabalhar, esconder as cartas, tem que... Laerte foi preso num cemitério. Ele estava violando sepulturas para roubar o ouro dos cadáveres. Foi considerado louco e enviado ao manicômio judiciário. Laerte diz que consegue entortar qualquer coisa usando apenas o poder da mente. Quero ver, pode dar um aqui. É isso? Eu não tenho força, não. Mandou. Mandou aqui. Posso pegar? Tem! Ideal demais, sabe? Não ficou claro? Tá vendo direito? É isso aí, doutor, a chave. Como a chave que ele acabou de entortar é do cadeado da cela, o mágico louco tem que fazer o caminho de volta. Olha, então, doutor, que o senhor está pensando uma coisa que... Que isso, eu tenho agora. O senhor está um pouquinho... Vai me querer até... Começar a pensar nessas bobagens, sabe? Eu não quero torta, não. A chave não está torta. Então, um dia nada torta aí, vai começar a entortar na minhoca, na banana. Mas vem do manicômio. Bom dia, aquele tem de regresso. Isso, obrigado, de regresso. A minha nova inscrição. Ernesto Tomazelli Filho, ou simplesmente Sansão, é um dos condenados perpétuos desse lugar infernal. Aos 21 anos, cometeu seu único crime fora das grades. Acompanha o meu coração. A primeira vez que você foi preso foi porque você roubou uma loja. E aí você ficou esse tempo todo preso? E aí todo tempo. É isso mesmo. Ernesto Tomazelli Filho foi preso pelo simples furto de uma loja. Aí tá, 1000%. 1000%, hein, Magna? Quando você me matar, hein, Magna? Olha, minha prisão tá boa lá, minha prisão tá boa. Obrigado, catalano, obrigado. Sansão tem a força. No próximo bloco, você vai ver como ele matava pessoas a cabeçadas. E ainda hoje... Então, mãe, se a senhora estiver ouvindo, gostaria que a senhora viesse me visitar pelo menos uma vez. Emoção, desespero. Depois de anos e anos sem nenhum contato, uma mãe encontra o filho preso no inferno. Ligado. SBT Repórter. Volta já. Precisamos de ajuda, precisamos de apoio. Somos seres humanos. Ainda há um lado sadio em nós que precisa ser tratado. Eu estou preso aqui há 13 anos nesse lugar. Asas da imaginação. Na cidade dos loucos, o sonho de todos é um dia recuperar a liberdade. Para muitos, esse dia nunca vai chegar. É o caso de Ernesto Tomazelli Filho, o Sansão, de Franco da Rocha. Vamos agora iluminar. Sansão foi preso furtando uma loja. Tinha 21 anos. Ele diz que ouvia vozes mandando roubar e matar. Na casa de detenção, o ladrão forte e mal encarado foi tratado com brutalidade. Levava choques e era espancado sem dó. Segundo a justiça e a psiquiatria, esse homem é louco, precisa ficar afastado da sociedade. Há 31 anos, Sansão foi trancado no manicômio judiciário. Entrou num sistema do qual provavelmente só sairá depois de morto. Mas em sua insanidade, ele vê as coisas de um modo diferente. Pois só me resta com flor e alegria. O que você acha de viver aqui? É, aqui é uma cadeia civilizada que todo mundo fala o que quer, joga bola, corresponde ao trabalho, é tudo bem, tudo joga na sua vida. Você é uma pessoa feliz aqui? Eu estou feliz.
No manicômio, o ladrão pé de chinelo se tornou assassino violento. Durante acessos de loucura, Sansão ouve vozes dando ordens para matar. Enfurecido, já eliminou dois companheiros a cabeçada. Os guardas dizem que ele também arrebentou as grades da cela usando apenas a cabeça. É uma fera. Ganhar dinheiro. Eu sou um homem anormal, né? Anormal. Anormal. Meu defeito é gostar do outro, fazer carinho. E ninguém faz carinho pra mim, ó. Ele faz carinho pra mim, pô, né? Tem de viver, né? O Deus da vida é viver, não matar. Aquele cara que mata é porque eu matei dois, né? Falei, matei dois, né? Eu fui condenado, ficava na injeção, em tratamento. Você não pensa em voltar pra rua? Eu vou na rua passear. Ele vai. Mas você quer continuar morando aqui? Continuar morando aqui. Por quê? Minha família é tudo de esgosto, a minha Itália. De esgosto. Histórias como a de Sansão também aparecem no cinema. Pelo desempenho no filme Um Estranho no Ninho, em 1975, Jack Nicholson ganhou seu primeiro Oscar. Ele interpretava um ladrão de segunda categoria que foi condenado a cumprir pena num hospício nos Estados Unidos. Ele também sonhava em sair logo do inferno, mas teve um final trágico. A morte foi o único passaporte para a liberdade. A história de Francisco Keller é bem diferente. No inferno brasileiro de Franco da Rocha, ele é conhecido apenas por Noia. Mas ninguém deve zombar desse homem. Num momento de lucidez, ele mesmo procurou a justiça e pediu para ser internado no hospício. Vai zoar, eu vou zoar. Por que você pediu para... Chegou, bateu na porta aqui e pediu para ser internado? Sabe, eu estava feliz de transar com a minha sobrinha, né? Estava feliz de transar com a sua sobrinha. Mas como não podia, Deus me deu a luz, eu fui no fórum e eu já arrumava para mim aqui no anifão de escada. Você está querendo sair daqui? Por enquanto não, eu preciso expressamente aqui. Você não quer sair daqui? Não. A atitude de Noia surpreende no lugar onde todos só pensam em sair e reclamam de tudo. Do abandono, das injeções, da comida. Comida ruim, comida com merda, tudo com merda aqui. Nós estamos comendo aqui, nada perto da comida. Eu acho que a justiça não está sendo certa comigo. Me deu um ano de medida, eu vou passar 7 anos na minha cadeia e eu não fui embora ainda. Por que você quer ir embora? Você não gosta daqui, não? Porque ficar fechado nem passarinho gosta, né? Nem passarinho gosta. Quando a gente abre a portinha da gaiola, ele sai tudo emocionado. Noia é diferente dos outros condenados. É possível até encontrar um pouco de lucidez nessa loucura. Todo mundo que a gente conversa aqui quer sair daqui. Você é o único que quer ficar. Sair, eu faço loucura lá fora, cara. Você não pode sair? Não posso sair. Por quê? Eu considero como desvinculoso na rua. Por quê? Se você sair daqui, o que acontece? Aí vai zoar, aí eu vou zoar. Noia quer ficar. Mas olha aí, quantos dariam tudo para ir embora, voltar às ruas? Eu estarei aí, você, Daiane, Narayane, Wallace e o Adalberto. Um abraço, um beijo, seu pai. Pensando bem, eu quero estar perto de você como uma flor a seu redor. Vendo você, fico brilhando com vontade de te beijar. Não uso droga, como eu te pido. Minha família é muito bem com essa cidade. Só tenho você em minha vida para sempre. Até a hora da morte é vivendo e aprendendo com você, querida. Minha querida, me espera que eu te quero até o final de minha vida. Os pescadores aqui é louco. Pescadores aqui é louco, mas não é louco não. Não é louco não. Quando eu te vi pela primeira vez, eu subi nas nuvens. Muitos pacientes estão no direito aqui dentro, entendeu? Com medida vencida ou até pior, ao limite da informação, e não poder ir embora, só isso.
Os poucos que conseguem sair com vida desse inferno precisam passar primeiro pela ala de desinternação progressiva. É uma espécie de purgatório. Tudo bem? Achar os pais ou um parente, alguém que mande algum dinheiro, pode ser o passaporte para o paraíso, a rua, do outro lado das muralhas. Minha mãe mora longe, meu pai mora longe, eu não tenho dinheiro para mim até meu pai, certo? Eu estou esperando a oportunidade aqui, que a escola que está tratando de mim, que ela me dá um cartão para mim sair lá fora. Esses homens estão muito perto dos portões do manicômio. Falta pouco para eles voltarem à sociedade. É bom ir para casa? É bom, graças a Deus. Manda um recado para tua mãe, hein? Ixi. Dona Jacira, né? É, Dona Jacira. Aviso que estou indo embora, né? Se ela estiver me vendo. Estou voltando para casa. No próximo bloco, momentos dramáticos. O SBT Repórter une mãe e filho depois de anos separados pelos muros do Juquiri. Ah, eu tô sofrendo demais. Minha família não aparece aí para me visitar. Alexandre Labes, doente número 793 do manicômio judiciário de Franco da Rocha. Há 3 anos, Alexandre chora de saudade da mãe. Há 3 anos, Dona Auxiliadora não vê o filho. Os muros do hospício separaram os dois. Estou aqui, preso aqui, você está entendendo? Eu queria comunicar minha família, se tivesse me ouvindo, para eles poderem vir fazer uma visita para mim. Alexandre sofre de epilepsia. Um certo dia bebeu demais. A doença e a bebida o transformaram em assassino. Da briga num bar ao manicômio foi um passo. Alexandre conserva fragmentos do caso na memória, mas não tem certeza de que cometeu o crime pelo qual está pagando até hoje. Ah, eu estou sofrendo demais. Minha família não aparece aí para me visitar. Quem você mais tem saudade? Da minha mãe. Como é que é a sua mãe? Como é que era a sua mãe? O que você se lembra da sua mãe? Minha mãe é uma pessoa bacana, muito boa. Nós temos uma mensagem gravada da sua mãe. Quer ver? Oh, quero isso. Vou te mostrar. Aniversário. Emoção, tristeza, angústia. Alexandre está tão alucinado que, imagine, tenta falar com a mãe pela TV. Eu muito doente, com bronquite, mas eu vou, se Deus quiser, tomar as providências daqui para frente, para poder ajudar ele no que for possível, se Deus quiser, né? Deus permitir. Deus vai ajudar. A gente sozinha para fazer as coisas assim. Espero que eu vou ajudar você, Alexandre. Desculpa incomodar a senhora, assim, de repente. Eu vou estar perto de você, porque eu estou com muita saudade. Obrigado. E eu gosto de você, filho. Obrigado, mãe. Deus abençoe. A sua mãe tem saudade. Me perdoe de tudo que eu nunca fiz por você, de bom. Mas eu ando muito doente, mas espero ter saúde para te ajudar, não só você, como os seus sobrinhos e seus irmãos, que nós estaremos todos juntos, se Deus quiser. Obrigado, irmã. Nossa. Um beijo, irmã. Pô, legal, bacana. Poxa, vida, hein? Isso vem. Minha mãe quer me ajudar mesmo, se eu ver que eu preciso. Como é que você está se sentindo? Eu estou muito feliz, graças a Deus. Como é que está seu coração? Está disparado de emoção. É a vida, se eu ver, amor só de mãe mesmo, é verdade, senhor. A mãe não tem jeito, não abandona o filho.
Depois de 3 anos sem ver sua mãe, você pelo menos viu a imagem da sua mãe. O que é que você mais queria agora? É dar um abraço nela. Mãe, de alma e de coração. Deus te abençoe, Senhor. Você gostaria de encontrá-la? Gostaria. Ia ser muito legal ver ela. É um sonho que você tem? É. É um sonho conversar com ela, sabe? Beijar ela. Bacana, muito obrigado pela sua oportunidade que eu tive de entrar em contato com ela. Com a sua melhor roupa, a dona Auxiliadora não vê a hora de rever o filho. Alexandre e Henrique. Agora, filho e mãe no encontro que levou anos para acontecer. Um verdadeiro sonho se realiza. Saudade. Eu mandava a carta, a carta parecia que me chegava. É, porque aí eu pedi pra Deus, eu falei, Senhor, me ajuda, eu conheci minha mãe. Só eu consegui buscar a senhora. Tudo bem? Nossa, agora. Eu queria dizer pra senhora como, muito senhora, peço perdão naquele dia. Todo sofrimento que eu fiz a senhora passar. Agora a casa que foi um filho mal criado, né? Eu sou um filho mal criado. Mas tem que se recuperar, que é pra poder, né? Pra você também não sofrer, né? Enfim, Alexandre e Dona Auxiliadora estão juntos. Por hoje é só. Boa noite.